visitar a professora Helena Lapas e agradecer por esta visita, por parte de uma diária do primeiro ano. Sim. E gostamos todos imenso da sua exposição. E é basicamente isso. Pronto, eu queria só. Hoje, boa tarde. Terça-feira vamos ter a primeira aula. Para o bem e para o mal. Eu vou tentar, se houver tempo, de fazer uma pequena revisão que vocês viram aqui. Porque isto tem a ver com a disciplina que vos vou ensinar, que é a execução de guarda-roupa. Está bem? E vocês, com certeza, já ouviram falar em grandes costureiros que usam mão de obra, às vezes parecida com coisas que eu faço aqui. Está bem? Portanto, vocês, quem é a vossa professora de figurinos? É a Sofia Miralinha? Não faz mal, porque ele sabe muito bem do que eu estou a falar. Portanto, a minha disciplina está ligada ao turno e nós temos, tudo como vocês viram aqui, nós temos lidado a nossa aula. Está bom? Está? Portanto, vamos começar já agora para adiantar. Vamos fazer um projeto onde vocês vão ter um bonde para meter o novo material da professora de... tem a ver com eu cada vez mais me irritar com o facto de Helena Lapas não se ter ainda, segundo na minha opinião, o reconhecimento que ela merece, porque são muitos anos de trabalho e já merecia há muito tempo ter uma grande retrospectiva e seria muito interessante ver o trabalho, o conjunto do trabalho desses primeiros anos. E há, eu acho que a coisa que eu afirmo logo relativamente à Helena é que a arte dela não é uma arte de representação. Não, é uma arte que tem a ver justamente com a própria linguagem dos elementos de que se constitui. E depois, também, quando olhamos, vemos qualquer coisa que tem a ver com uma gênese. Uma gênese não apenas em termos pictóricos, mas indo muito mais atrás, mas ao próprio nascimento, no fundo, das coisas e dos objetos, dos seres, não é? Enfim, naturais ou animais que são aqui sugeridos.
Sim. Vês, já te dá uma... É, para não ser uma coisa tão redondinha, para não ser tão diferente, não é? Só parece um mostruário de textura, não é? É. Acho que está bastante bom, se queres te diga. Olha, eu não sei. Decidem o próprio erro, decidem o próprio caso. Está a decidir. Está a decidir. O erro é na arte, é o melhor erro do mundo. E o acaso, decidido, não é? O acaso que. O erro está certo. Bom, está feito o elogio das mãos, que é uma espécie de elogio do fazer, o elogio do prazer do fazer, que é uma expressão que a Ana Luz também usou, que é feliz. E passaria a outra dimensão, que é a dimensão das texturas. Aliás, exatamente a transferência dos mídias é de uma textura que tem uma realidade sensível própria, que é da tapeçaria, para outra, não é? E ver essa, assistir a essa mudança foi o desafio desse exercício que está no trabalho que está do mosaico. Mas também é um trabalho que eu diria que a Helena faz sempre, que ela é um bocadinho recoletora, que é outra palavra que eu acho que é. Como é que é essa coleção, essa recolha das superfícies? Olha, eu posso dizer, até às vezes passamos por uma rua e encontramos embalagens em cartão dos eletrodomésticos. Tiramos um bocado, leva-se para casa e transforma-se aquilo outra vez. Este ano também estamos um ano na reciclagem. Eu acho que ando a fazer isso. Andamos. Tudo se pode transformar. É uma questão de nós olharmos e ver quais são as hipóteses que as coisas nos podem dar. Portanto, isso é um dos prazeres que eu tenho. Quando viajem, ou seja, está sempre atenta. Estou sempre a ver o que é que me convém. Estou sempre a ver. Tem que arrumar em casa. Temos muito arrumadinho, tenho um ateliê pequeno, mas tenho muita coisa para trabalhar. Aliás, tenho muito mais do que o meu tempo de vida. É uma chatice.